Bem! Cara, é início de competição, né? Uma competição importante pra gente. Viemos aqui, vai ser um grande jogo. Tem uma equipe do outro lado, uma equipe muito qualificada. Então, viemos pra fazer aqui nosso melhor pra que a gente possa vir buscar os três pontos aqui dentro do estádio do Castelão. Sim, cara, é muito importante, né? Estão chegando peças, né? Estão chegando para agregar peças de qualidade. Então, isso daí nos fortalece, né? Sabemos que são muitos jogos, né, no decorrer do ano. Então, isso daí, as peças que vem chegando, chega para fortalecer o nosso elenco. É manter, né? Buscar sempre evoluir, não pode estacionar, a gente tem que sempre procurar evoluir. Então, esse ano aqui a gente tem que brigar por títulos, então acho que tem que ter algo a mais. Então, acho que esse ano aí nossa equipe vai vir forte para buscar esses títulos que estamos disputando. Dá um movimento mais rápido, deixa ele terminar, faz um movimento rápido, capricha, Nico, faz bem feito, duas dessas. A adaptação é sempre muito importante, né? Então é um grupo aqui que me acolheu muito bem. Espero sempre procurar evoluir, procurar ajudar meus companheiros da melhor maneira possível.